Sexta-feira 13. Amigos até o fim. Depressa, Robert, depressa. Acho que estou conseguindo. Já está. Traga a luz até aqui. Isso. Cuidado, querida. Tem uns degraus. Richard Hardwell, 1879-1891. Ei, vamos levantar a tampa. Ah, está ele. Deixe-me segurá-lo. Cuidado, cuidado. Vem, Henrique, nós vamos levá-lo para casa. Distribuição Network. Versão brasileira, VTI Rio. Querido, esta é a senhorita Ramírez, a babá que respondeu ao nosso anúncio. Olá, querida. Acabou de chegar. Não tem amigos nem família, só a nós. Ah, tenho certeza que é a pessoa certa para o nosso Rick. Entre, se apresente a ele. Está tudo bem, JB. O policial vai ficar bem, ele não se lembra de muita coisa. Ótimo. Tia Mickey, vai ser difícil não contar para o pessoal a história do Rick. Eu sei, JB, mas é preciso. E ele morreu mesmo há 100 anos? Sim. Assassinado pelo pai. Acho que eu não levo muito jeito para escolher amigos. Olha, não fique pensando assim. Você tem que fazer amigos. Correr esse risco. Ela está certa, JB. Eu só espero que... nos dê uma chance e volte a nos visitar. Mesmo? Claro. Inclusive, quero me desculpar. A polícia me ligou e descobriram os garotos que roubaram a bicicleta. Tá vendo só? Eu não inventei nada. Eu sei, já mandei eles entregarem na sua casa. Eu sei que não vai correr muito com ela, mas vai ser o único garoto da cidade que não vai ganhar multas. Posso ser seu novo amigo?